Baixo, lá em cima. O barco depois pôs. O barco está ali. Ainda não ouvi o motor, por isso nada está bom. Eles ainda estão aqui. Está a Então, sair para a frente. Ao meu lado, acho eu. fora. Ah, vou correr. Ah, mas desse? Tá no meu corpo. Ai, que pô, caralho, mano. Tem um carro qualquer, estacionou. Não sei aonde, mas ouvi. Põe-te no barco escondido. Quando eles entrarem no barco, tu entras também e matas os gajos. Mas tens que ir já, que eles vão correr para aí agora, ver se vem o barco. Charco, mete lá dentro. Metes-te fora da água. Escondido. Tem que ficar do lado sul, o caralho, ainda para trás. Olha, olha, olha. Não, é para cima! Oh, Galera, já eles estou a não brincar. viram. Não, não. Todos não estão aí aos soltos. Vem. Olha outro, olha, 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 olha. Eu não tenho mais água. Ah, continuar. Põe-te no bar, está para ir para cima, que está na borda mais pequena. Estás se tiver com os outros, é só snipers. É só cara. SKS, acho eu. Isto é um SKS. Fechar aí, cais fora. Estás a brincar? Checado. 556, 556, caga no Claro. resto. Esquerda. Oi. Ah, fodeu. Pensei que eu chegasse mais para baixo. Aí o circo já estava pequeno. Pois já. Ficamos em Olha. terceiro, já. Olha, bom. 300 pontos, cara. Puta. Caralho. Já dá para uma caixa.